Movimentação muito mais rápido que você está fazendo aí, Álvaro. Bora, Álvaro. Você tem teste na extra classe, Álvaro. Bora, movimenta o corpo. Aproveita o trabalho. Braço e perna, braço e perna, braço e perna. Bora, Giovanni, braço e perna, teu braço tá parado. Um, dois, três, rápido. Isso, ótimo. Mantém, mantém. Vambora, vambora. Um, dois, três, rápido e sai. Pode manter assim que tá bom, Jean. Vambora, vambora, ótimo, Gradim. Vambora, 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 seguindo, seguindo. Ótimo. Pode girar de frente para mim já, Lucas. Bora, de frente para mim já o movimento. Isso, ótimo, cara. E segue. Vambora. Seguindo. Levanta bem o joelho para vocês não ficarem com medo de bater na base. Bora, levanta bem o joelho. E segue. Ótimo, Maico. Muito bom. E segue. Ótimo, Álvaro. Seguindo, seguindo. Vambora. Seguindo. Ótimo, Marquinhos. Você já fez de frente, era de costa, Maico. Mais rápido, Vitor. O mais rápido que se puder fazer o movimento. Vai. Ó, ótimo, garoto. Segue. Bom, Giovanni. Aí é de costa agora. Já arruma a base daí, faz favor. Um, dois, três e gás. Não vai direto. Segura um pouquinho na base do cone e faz um, dois, três e velocidade. Um, dois, três e velocidade. O próximo exercício é skip de frente lá na base onde a gente está fazendo de costa, lateralidade. Muda o lado, muda o lado. Vambora, vambora, vambora. Segue. E segue. Muito bom, Lucas. Trabalha skip aí.
Ótimo, Sala, ótimo, garoto. Agora tu é um cidadão europeu, tem que trabalhar como europeu, suando a camisa, hein? Boa, Maicon. Ótimo, Álvaro. Agora eu tô sentindo firmeza em você, garoto. Segue. Vai. Quem é o primeiro aí? Você? É salto de frente daí. Não. É skip de frente para mim. Segue, capricha no passe. Encaixa bem o pé embaixo dessa bola. Vem na bola, vem na bola. Não faz o movimento, fica parado. Vem na bola, busca a bola sempre. Um, dois, três e gás. Isso. Vem na bola, não fica parado não. Ótimo, Lucas. Trabalhando sempre a respiração. Puxa pelo nariz, solta pela boca. Esse trabalho você enche o peito de ar, na hora que domina a bola, solta. Já trabalha a respiração sempre. Skip de frente para mim aí. E vai, op, op, op. Muito bom, Lucas. E seguindo, bora, Sala. Ótimo, garoto, ótimo. E rápido, Maico. Isso, ótimo. Bom trabalho, Maico. Seguindo, seguindo. Tá voando, Álvaro. Isso aí, cara. É isso aí. Se fazendo a tua parte, ninguém te segura. Vai embora. Seguindo, seguindo. Equipe de frente pra mim. Depois da mudança, equipe de frente pro campo. Segue. Dá um tchauzinho pra câmera aí, Fernando. Dá um tchauzinho pra câmera. Bora, rápido, rápido. Já sai, rapidinho, rapidinho. Isso. Muito bom, Bebeto. Muito bom o trabalho, hein? E segue.